O venerável padre Pelágio Salter chegou ao Brasil em 1909, com a missão de evangelizar. Com o passar dos anos, fez história, desbravando os sertões de Goiás em um tempo difícil e remoto. Converteu muitas vidas, tocou muitos corações, ajudou milhares de pessoas. Sem dúvidas, nos deixou diversos ensinamentos de caridade e de fé, além do olhar atento aos irmãos. E hoje, dia do falecimento do venerável, eu tenho a alegria de conversar com o diácono Kevin Freitas Santos, missionário redentorista e formador no seminário Padre Pelágio, para falar com a gente sobre a vida deste servo do Pai Eterno. Diácono Kevin, boa tarde, bem-vindo ao nosso programa. Boa tarde, Padre Wellington. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Pai Eterno. Obrigado pelo convite de mais uma vez estar aqui falando da memória do nosso querido venerável Padre Pelágio Salter. Eu vou começar falando primeiro do espaço onde o senhor atua como missionário redentorista, que é o Seminário Redentorista Padre Pelágio. Fala um pouco dessa casa de formação para as pessoas entenderem aonde fica, como é feito o acompanhamento, com quem o senhor reside aí. Fala um pouquinho do Seminário Redentorista Padre Pelágio. Certo. Então, eu sou auxiliar de formação, formador aqui no Seminário Padre Pelágio Salter, que fica na Avenida Constantino Xavier, próxima à igreja do venerável Padre Pelágio, Igreja do Santíssimo Redentor. Então, estou aqui na missão juntamente com o Padre João Otávio Martins, que é o reitor da Igreja do Santíssimo Redentor. E estamos aqui nesta etapa de formação, que é a primeira etapa da formação na vida religiosa redentorista, o aspirantado para aqueles jovens que cursam o ensino médio e o propedêutico para os que já terminaram o ensino médio, fazendo uma preparação, iniciação estudantil e comunitária na vida redentorista, antes deles ingressarem no postulantado, que está sendo em Fortaleza, no Ceará, que é a próxima etapa. Este seminário Padre Pelágio, onde eu morei também nos anos de 2011 e 2012, foi fundado em 1995. E aqui, desde então, abriga o aspirantado redentorista, do qual os jovens também, assim que iniciam, já trabalham nas atividades pastorais aqui da nossa região, da Igreja do Padre Pelágio. Perfeito. E é uma homenagem que é feita a esse grande missionário, né? Agora sim, eu queria que você falasse um pouco sobre quem foi Pelágio Salter antes de entrar para o seminário. Pelágio Salter, então, de uma família numerosa de 14 filhos, filho de alemães, do qual seu pai, Matias Salter, era o mestre educador, e sua mãe, Maria Néa, então, era dona de casa, sempre educando fortemente os filhos na fé. O padre Pelágio, desde juventude, ajudava, então, seu pai numa serraria que eles tinham. E o padre Pelágio, então, foi tomando este gosto pela vocação religiosa desde quando novo, participando, então, das missas na sua comunidade, na cidade de Hausen am Tann, próximo da Baviera. E o padre Pelágio, assim, como um rapaz bem inteligente para a época, foi aceito no seminário, considerado uma época já tardia, no qual ele ordenou já com seus 28 anos de idade. Mas nunca perdeu essa essência do cuidado, do zelo e do amor às pessoas mais pobres e especialmente os doentes. E como é que a gente pode dizer da caminhada de Padre Pelágio até se tornar sacerdote? A caminhada do Padre Pelágio, então, ingressando com os redentoristas na cidade de Gars, na Baviera, Padre Pelágio, então, ele fez aquele chamado de curso preparatório, ou juvenista, as etapas eram diferentes, e ele fez a preparação, o quê? O aprendizado do latim, o aprendizado das Sagradas Escrituras, o aprendizado dos sacramentos, fazendo essa preparação. Ele fez o noviciado e foi ordenado sacerdote em 1907, 2 anos antes de vir para o Brasil, e sempre demonstrando esse interesse, especialmente pelos mais pobres, mais abandonados, assim como ele é cognominado,
o patrono, o pai dos pobres e doentes. E o padre Pelágio, então, nunca foi, assim, ao longo da sua história, um superior canônico. Ele sempre teve um grande amor, um grande zelo pela esta missão, por esta missão de dedicar-se àquelas pessoas desvalidas. E o padre Pelágio parece que não foi sozinho para o seminário, né? Ele teve mais alguém da família aí que o acompanhou. Isso, ele teve um irmão que o acompanhou posteriormente, chamado de Gaspar Salter. Só que este irmão depois não se tem mais relatos da história, se ele foi perseverante ou se ele saiu. Mas o que era sabido é que ele tinha uma sobrinha, inclusive morava no Brasil, que chamava Pelágia, em homenagem a ele, que morava no Rio de Janeiro. Inclusive que o nosso querido padre Clóvis, enquanto bispo postulador, tinha muito contato com essa irmã Pelágia, né? Mas ele teve outro irmão que foi sacerdote. Mas não se sabe depois o que ocorrera com ele, se ele continuou na missão redentorista na província bávara ou se ele fora transferido na época. Eu queria que você trouxesse um detalhe que eu acho muito importante para quem está em casa, que padre Pelágio recebeu uma formação de um beato também de nossa congregação, né? É fato de que o padre Pelágio teve uma escola ali de exemplo de santidade no seu período preparatório para o sacerdócio? Com certeza. O padre Pelágio, então, bem lembrado, ele foi formando do nosso querido B.A. Gaspar Stangassinger. Então, tendo esta preparação com o beato Gaspar, que morreu ainda recente, com 29 anos de idade, pouco exerceu o seu ministério sacerdotal, mas o beato Gaspar, ele sempre demonstrou o seu grande amor e empenho em vir para o Brasil, pois em 1894 foi então que veio o primeiro grupo da província chamada Bávara Brasileira, desta missão guiada pelo padre Gebardo Wigermann. E então o recente sacerdote Gaspar Stangassinger sempre quis vir para esta missão, demonstrou empenho e zelo, mas o superior da época disse: não, estamos precisando de você na formação. Quem sabe, outro momento, você então faz esta mudança para o Brasil, coisa que nunca ocorreu por ele ter morrido jovem. Mas o padre Pelágio, então, creio eu que nesta época formativa, já tomou esse amor e esse zelo pela missão ao Brasil, pelo seu formador, o Gaspar Stangassinger. Inclusive, o Pelágio, vindo para o Brasil, recebeu até então um missal que pertencia ao beato Gaspar, e que inclusive hoje faz parte das nossas relíquias históricas da província de Goiás. Agora, o que é interessante é que o Gaspar também tinha interesse de ser missionário em outras terras, né? Isso, mas ele demonstrou claramente o superior da época que queria vir prioriamente para o Brasil, né? E queria fazer parte da equipe. Mas o pedido foi recusado, primeiro porque pelo voto de obediência o pedido não era, assim, colocado imediatamente, era, assim, colocado pelas beiradas, né? Mas o superior diz que precisava do Gaspar a formação, inclusive é um beato que é chamado de patrono dos formadores redentoristas também. E como é que se dá a vinda do padre Pelágio para o Brasil, Kevin? Porque aí eu pergunto, também a partir da sua experiência com a língua alemã, porque você deve ter lido, se ambientado, visto alguma realidade própria desse convite e dessa relação Brasil e Alemanha, que a gente precisa dar um passinho para trás aí para poder entender o porquê que o padre Pelágio veio parar em Goiás, né? Isso. Então, o fato histórico acontece justamente pela própria devoção ao Divino Pai Eterno, do qual, então, com esses fatos históricos entre 1838 e 1840, da descoberta do medalhão, descoberto pelo casal Constantino Xavier e Ana Rosa de Oliveira, às margens do córrego do Barro Preto, surgiu-se então em sua casa esta grande devoção à Santíssima Trindade coroando a Virgem Maria, o nosso querido Divino Pai Eterno. E tendo então o crescimento desta Romaria, o bispo de Goiás, na época, Dom Eduardo, vindo até aqui, sabendo mais desta Romaria, então ele questionou qual grupo religioso que coordenava esta grande Romaria. Sendo assim, nenhum grupo estando à frente, ele questiona até a nossa paróquia
terrestre é a paróquia Nossa Senhora da Imaculada Conceição, atual Campinas, bairro de Campinas, em Goiânia. O padre Pelágio, então, ele veio, vamos dizer assim, como obra do destino misericordioso do Pai aos pobres. Porque tantas pessoas que participavam dessa alma-maria realmente era uma busca profunda do amor de Deus, do amor do Pai Eterno, de receber também graças, bênçãos e milagres. E então o bispo, fazendo uma visita a Roma, ele solicitou então nas casas religiosas um grupo para que pudesse vir para tomar conta especificamente desta romaria. E passando nas casas não encontraram nenhum. O superior local redentorista da época disse: senhor bispo, não se preocupe, fiquei sabendo que estamos tendo um celeiro bom de vocação na Alemanha. Caso o senhor deseje e realmente queira, logo mandaremos um grupo de missionários para esta missão. Foi assim que chegaram em 1894 e chegando aqui em Goiás no dia 11 de dezembro de 1894, na atual região Campinas, o primeiro grupo dos missionários bávaros, atual Alemanha, do estado da Baviera. E assim, vindo a turmas de implementação desta missão neste novo mundo, assim considerado, o padre Pelágio veio na terceira turma, sendo que nesta primeira turma, um fato relevante, é que a turma veio 13, do qual dividiu. Vieram 8 para Goiás e 5 ficaram residindo em Aparecida. E o padre Pelágio, ele então vem para trabalhar especificamente na missão redentorista de Goiás. Isso. Primeiramente, ele, assim como todos os alemães que chegavam, ficava um pouco em São Paulo, conhecia um pouco da missão, conhecia um pouco mais da nossa língua portuguesa. E então, ele veio para São Paulo e logo depois ele veio designado para Goiás, para realmente, com tanta dificuldade na época, ser missionário no sertão, assim como era considerado. E o padre Pelágio, sempre com este amor aos mais abandonados, ele tinha então o hábito da chamada desobriga, de desobrigar o povo, não é? De ir à igreja. Não é que não está deixando o povo ir à igreja, não, pelo contrário. Naquela situação rural, difícil, que era naquela época que o padre Pelágio veio, na primeira metade do século XX, muitas pessoas da sua zona rural não tinham como vir, principalmente aqui à Trindade, vir à igreja, realizar os seus sacramentos, então até desconheciam tantas questões doutrinais. Então, como o povo, muitas vezes incapacitado de vir à igreja, o padre Pelágio já fez, assim, esse processo da igreja em saída. A igreja, que através do missionário, vai até o povo. O padre Pelágio fazia essas desobrigas, então, de passar até 1, 2 meses fora da sua comunidade religiosa, fazendo, então, com esta questão com o povo, das confissões, sacramentos, os casamentos, até crismas liberadas para que o missionário itinerante pudesse fazer. Mas também uma grande preocupação com o povo na questão da área da saúde, da área familiar. O padre Pelágio era esse, não só um sacerdote sacramentário, mas um sacerdote que preocupava com a saúde, com o bem-estar do povo, dos pobres, e principalmente daquelas pessoas que consideravam desvalidas. Agora, Diácono Kevin, nós estamos falando do padre Pelágio, né, há 60 anos do seu falecimento, que hoje nós celebramos seus 60 anos, né, de falecimento. Ele recebe um título que eu acho oportuno e que tem muito a ver com essa missão, essa desobriga, esse trabalho. Mas com tudo isso e muito mais, ele é reconhecido como apóstolo de Goiás. Isto, ele é conhecido como apóstolo de Goiás porque por esta missão, o padre Pelágio então sempre, nunca perdia o seu tempo. Era até, vamos dizer assim, um pecado grave, segundo a nossa memória redentora de Santo Afonso, de perder tempo. O tempo todo deve ser dedicado à missão redentora. O padre Pelágio então ganhou esse título de apóstolo de Goiás porque o padre Pelágio era conhecido em grande parte do estado. No que ele pegava ali a sua mula, ou até às vezes um cavalo, dependendo da distância da viagem, todos os lugares, todas as redondezas, o padre Pelágio era conhecido. Padre Pelágio também, assim quando ocorria a festa
Romaria do Divino Pai Eterno, ou até no final, especialmente quando ficavam muitos pobres ali nas circunstâncias, nas circunvizinhanças da matriz, o padre Pelágio então sempre tinha algo para dar aos pobres, um alimento, um dinheiro pouco que fosse, um conselho. E muitas pessoas também, se não viessem aqui à Trindade para receber as famosas bênçãos e até muitas vezes milagrosas do padre Pelágio, é como se não tivesse vindo aqui à Trindade. O padre Pelágio era conhecido justamente por ser presença na vida do povo. E com certeza eu falo brincando, se o padre Pelágio tivesse um veículo motorizado na época, muito mais de Goiás ele teria conhecido, visitado e feito em vida pelo povo. Agora, Diácono Kevin, nós sabemos que o padre Pelágio não era um padre comum, né, por assim dizer. Ele utilizava de outros meios também para evangelizar. Eu queria que o senhor pudesse falar um pouco dessas outras características que o padre Pelágio tinha na sua atuação pastoral. Sim, sabendo da grande dificuldade estudantil do povo também, o padre Pelágio, ele catequizava, ele ensinava, ele doutrinava muitas vezes através do teatro, através da música, e principalmente com os jovens. Todos os jovens tinham grande amor pelo venerável padre Pelágio. Os jovens, então, sabiam do jeito rústico, sistemático dos sacerdotes da época. Mas, mesmo assim, quantas pessoas não aprenderam com, através do padre Pelágio, as doutrinas, um modo catequético de ser cristamente? O padre Pelágio, conhecido, então, como um dos primeiros teatrólogos daqui da nossa região, compôs a famosa Ave Maria, que nós conhecemos através da melodia. Padre Pelágio, então, sabendo da necessidade do povo, ensinava as orações básicas do cristão. O padre Pelágio, ele era aquele que tinha um amor pela sua missão catequética. Ele tinha profunda convicção de que o povo também necessitava de grande ensinamento, sobretudo na fé, para que não fosse somente uma fé marcada através de presságios, mas uma fé baseada em fundamentos cristãos. Trazia, então, do seu conhecimento, claro, muitas vezes limitado por não saber fluentemente o português, mas tentava e conseguia, muitas vezes, doutrinar o povo profundamente. Grande exemplo disso, eu tenho a minha bisavó, que faleceu agora no dia 7 de novembro, a minha avó também, que o conheceu, ambas não sabiam mal assinar o nome, mas fortemente tiveram grandes aprendizados do padre Pelágio na fé. Inclusive, eu tinha grande alegria de ir para a casa dessa minha bisavó e perguntar para ela: vó, como era o padre Pelágio quando ele veio na casa da senhora? Porque ela teve a graça de, lá no distrito de Santa Maria, ajudá-lo nas visitas aos enfermos, aos doentes. E ela falava com grande alegria do padre Pelágio e as coisas tão boas que o padre Pelágio ensinava ao povo, que ficaram gravadas no coração. Olha que beleza. Diácono Kevin, nós sabemos que o padre Pelágio teve uma atuação intensa em Trindade. Qual foi a prioridade, se a gente pudesse eleger uma prioridade que o padre Pelágio tivesse colocado na sua vida, na sua atuação junto aos Romeiros do Pai Eterno? Qual a característica que o senhor destacaria da atuação missionária do padre Pelágio na nossa capital da fé? Uma grande prioridade que o padre Pelágio tinha, então, é justamente as bênçãos de que ele preocupava com o doente e ia. Mas a principal insistência do padre Pelágio é de que, não importasse qual distância fosse, ele sempre atenderia aqueles que mais necessitassem. Então, o sacramento que eu creio que o padre Pelágio mais deve ter feito é o sacramento da confissão e da unção dos enfermos, pois ele tinha esta grande prioridade em sua vida de estar presente na vida do povo. Padre Pelágio não interessasse se era uma, duas, três, quatro léguas de distância, mas sempre que tivesse um doente, uma pessoa que precisasse de uma bênção, de uma confissão, de uma unção dos enfermos, o padre Pelágio ia até o povo. Inclusive, uma das suas últimas visitas, ele já com 83 anos, antes de falecer, foi justamente visitando um doente, pegando grande chuva, depois desenvolvendo uma grave pneumonia
acarretando com seu falecimento. Padre Pelágio não tinha empecilhos nenhum em visitar e estar presente junto dos doentes e aflitos no seu momento de término de vida. Interessante, Diácono Kevin. Eu, quando tive a oportunidade de acesso aos arquivos aqui da Matriz de Campinas, o cronista, que era um padre da época, que conviveu com o padre Pelágio, dizia do início desse movimento das bênçãos que ele costumava dar na antiga Matriz de Campinas. E aí, num dado momento, ele dizia: está chegando ao ponto do Padre Superior ter de regular o horário dessas bênçãos, porque o referido padre está indo dormir já paramentado e acorda pronto para o serviço. Então, como se ele já fosse deitar ou descansar, de roquete e estola pronto para a bênção. Se não com barrete, hein? Pois é, também imagino. Mas eu queria que você destacasse esse detalhe do final da vida do Padre Pelágio. Aonde ele estava, onde ele atuava pastoralmente, para que as pessoas compreendam essa relação de Trindade e de Campinas. Certo. O Padre Pelágio, então, ele residiu 30 anos aqui em Trindade, dos 52 anos que ele ficou no Brasil. Residiu cerca de quase 5 anos em São Paulo, na nossa paróquia, São Paulo capital, paróquia de Garça. E neste fato inusitado que o Padre Pelágio esteve em São Paulo, logo mais, claro, ele dedicava sempre a sua missão com esmero, com amor, mas começou a ficar doente repentinamente. Foram fazer exames, então, para ver qual era a causa da enfermidade do Padre Pelágio. O médico constatou e disse ao superior que a saudade era o que causava a enfermidade. Saudade de Goiás, saudade desse povo realmente necessitado. Então, o Padre Pelágio, morando 30 anos aqui em Trindade, exerceu sua missão com amor, com zelo, mas Goiânia, já bem uma cidade bem nova na época, o Padre Pelágio, então, terminou seus dias lá no nosso convento, em Campinas, no fundo da matriz de Campinas, Santuário Basílica de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, passando lá os seus últimos tempos na nossa comunidade redentorista, pois lá também haviam mais recursos do que aqui em Trindade. E então, o Padre Pelágio, passando os seus últimos tempos em Campinas, ficando conhecidíssimo pelas suas bênçãos lá no Santuário de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, que eram de manhã, à tarde, e também muitas vezes quando o povo realmente ia lá somente para isso, para pedir essas bênçãos. O Padre Pelágio, então, terminou seus dias doente, assim como disse, agravado por um enfisema, por uma pneumonia, lá na Santa Casa de Misericórdia, do qual já com 83 anos, muita gente conheceu Dom Antônio Ribeiro de Oliveira, que bem recente da sua sagração episcopal, foi lá e fez, então, a extrema-unção ao venerável Padre Pelágio, antes de partir para o Concílio Vaticano II. Dom Antônio, que é o nosso antigo arcebispo emérito, falecido em 2017. E o Padre Pelágio, então, em vida, já tem muita fama de santidade, mas também, claro, muitos relatos de graças alcançadas nestes 60 anos de sua Páscoa. O Padre Pelágio, tão querido pelo povo goiano, e com certeza, permanecendo vivo na memória do povo, permanecendo vivo através como pai dos doentes e dos pobres. Perfeito. E pelo que muitos contam, né, e nós que ainda somos jovens, que recebemos essas memórias, fala-se muito do velório, né, do sepultamento do Padre Pelágio. Conta um pouco para a gente, para que as pessoas que estejam em casa possam entender a importância que esse homem teve para a história da evangelização em Goiás, que isso foi sentido justamente no dia do seu sepultamento, né? Isso. O Padre Pelágio, então, faleceu às 13 horas do dia 23 de novembro de 1961, sendo velado lá na nossa matriz de Campinas, Santuário Basílica do Perpétuo Socorro. E um fato inusitado é que é um dos maiores velórios que já aconteceu na história daqui de Goiás. Cerca de 40 mil pessoas participaram do seu funeral. E o Padre Pelágio, então, sendo velado lá na matriz de Campinas, inclusive, padre,
Tem relato de que teve até uma briga, viu? O povo de Trindade amava tanto o padre Pelágio que, inconformado com o seu sepultamento no nosso cemitério Campinas, ali próximo da matriz de Campinas, na Avenida Cemitério Santana. Cemitério Santana. Tentaram roubar a urna para poder velar em Trindade e sepultar aqui em Trindade. O padre Pelágio, então, foi sepultado lá no cemitério Santana e, através do seu túmulo lá, muitas pessoas pediram, então, as bênçãos do padre Pelágio, tendo o mito até de uma água milagrosa que saía deste seu túmulo. E o padre Pelágio, então, ficou enterrado lá no cemitério Santana de 1961 até 1997, quando houve a exumação de seus restos mortais, a abertura, então, do processo diocesano para sua beatificação, tornando servo de Deus, e até no final de 2004, início de 2005, quando inaugurou-se a Igreja do Santíssimo Redentor, que atualmente abriga os seus restos mortais. Então, foi um dos grandes milagres que o padre Pelágio fez pelo povo, foi justamente essa participação, esta pertença, este cuidado com o povo. E o padre Pelágio, então, logo há pouco tempo, o Papa Francisco reconheceu suas virtudes heróicas, declarando venerável. Então, restamos apenas um milagre para que o padre Pelágio seja levado aos altares como beato da Santa Igreja Católica. E sempre, no final dos terços, que muitas vezes eu rezo, o padre Jefferson reza na TV Pai Eterno 1715, nós pedimos, então, que as pessoas peçam pela proteção do venerável padre Pelágio, um milagre que levará à sua beatificação. Através deste milagre, então, é feito um processo canônico na postulação em que ele se torna um beato. E mais um outro milagre para que se torne santo. Padre Pelágio, muito querido pelo povo. Inclusive, os seminaristas aqui moram no seminário Padre Pelágio, atuam pastoralmente na igreja do Padre Pelágio e estudam no Colégio Estadual Padre Pelágio aqui em Trindade. Olha só, e diácono, como o senhor disse, tem um processo em curso, né? Fala para as pessoas sobre esse processo, como é que está o processo de beatificação, já existe essa causa desde o ano de 94, né? Que foi praticamente assim, aberto o processo, feito essa provocação, por assim dizer, à comunidade de fé. Fala um pouco para as pessoas entenderem esse caminho aos altares. Este caminho, então, ele é inicialmente dado pelo processo de abertura diocesana, do qual ele é reconhecido como, então, servo de Deus. Declarando através da Santa Sé as suas virtudes heróicas, esta aprovação, ele é considerado venerável, é um grau a mais. E obtendo, então, através do grupo de analistas que ficam na Santa Sé, junto com o postulador, é declarado, então, tendo a aprovação desse milagre, como beato da Santa Igreja. E através de mais um outro milagre, tendo esta mesma análise de médicos, através também da Igreja, é declarado o processo da sua santificação. E aquilo que nós pedimos muitas vezes, é as graças que recebemos, as orações que depositamos, que fazem os santos elevados. Então, é aquilo que nós pedimos. Se você tem alguma causa grave, algum pedido, peça a proteção do venerável Padre Pelágio e este milagre acontecendo em sua vida, você entrando, claro, em contato conosco, nós também podemos dar este processo, dessa cura inexplicável, né, da nossa saúde, de quem precisa, para que o Padre Pelágio seja beatificado. É um processo complicado, mas é um processo impossível, né? É verdade. E Diácono Kevin, eu quero aqui desde já agradecer a oportunidade da nossa conversa, né, sobre o venerável Padre Pelágio Salter, o senhor que tem trazido para nós essa experiência tão bonita junto aos seminaristas, ao trabalho na Igreja do Santíssimo Redentor. Para quem está em casa, o devoto do Pai Eterno que vem à Trindade, eu acho que a gente pode aqui deixar um convite também para conhecer não só o Pai Eterno, mas conhecer um pouco também do Padre Pelágio, né, Diácono Kevin? Isso, então você, Romeiro, Romeira, você que não conhece a Igreja do Santíssimo Redentor, logo de frente à Basílica do Divino Pai Eterno,
você olhando para o horizonte do seu lado direito, lá está a Igreja do Santíssimo Redentor, no final da Via Sacra. E uma coisa que eu acho tão bonito rezando a Via Sacra é que ela é composta de 15 estações. As 14 que antecedem a igreja, então, é a paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo. E a 15ª estação é justamente a ressurreição de Nosso Senhor Jesus Cristo. Esta 15ª estação é onde está a igreja do venerável Padre Pelágio, igreja do Santíssimo Redentor, igreja do nosso patrono da congregação. E lá, então, abriga também o Padre Pelágio, bem como na capela mortuária, tantos missionários redentoristas que doaram as suas vidas nesta missão. E lá, o Padre Pelágio, tantos outros redentoristas que fazem também memória para o povo goiano, para o povo trindadense. E você é convidado, então, a participar conosco das Santas Missas lá na Igreja do Padre Pelágio, no domingo, às 9 e às 19 horas. E no sábado, às 9 horas. Nós rezamos, claro, principalmente pelas intenções de tantos romeiros e principalmente também pela beatificação do venerável Padre Pelágio, tão querido por nós aqui em Trindade, em Goiás, e claro, já divulgando pela TV Pai Eterno, tantas pessoas do Brasil, Padre, que vêm contar que através da oração e pedido ao Padre Pelágio têm alcançado algumas graças em suas vidas. Tá certo. Ó, Diácono Kevin, muito obrigado pela oportunidade da nossa conversa. Eu quero agradecer a oportunidade da gente falar, né, nesses 60 anos do falecimento do Padre Pelágio, sobre essa vida tão bonita e edificante para nós, missionários redentoristas, para a igreja, para a fé dos devotos do Divino Pai Eterno. E aqui eu queria destacar isso. Ele que foi um dos propagadores mais insignes da devoção ao Divino Pai Eterno, está a caminho dos altares, né? Esse homem que viveu há tantos anos e teve um amor extremado pelos devotos, pelos romeiros e pelo Pai Eterno. Eu queria que o senhor deixasse uma mensagem para quem está em casa acompanhando esse momento final da nossa entrevista. Diácono. Uma mensagem, então, que eu deixo é que vocês continuem rezando, pedindo pela beatificação do venerável Padre Pelágio, pedindo também a proteção, pedindo a saúde, pedindo que junto do Pai Eterno, ainda mais pertinho do Pai Eterno, possa olhar pelas nossas necessidades, pedindo pela nossa santificação. Então, que você continue sempre em oração, pedindo ao Padre Pelágio as graças que você necessita. Quem sabe o milagre que beatificará o Padre Pelágio não é aquele que você está necessitando neste momento. Reza, confie, creia que o amor do Pai Eterno e pela proteção do Padre Pelágio, muitas graças nós receberemos. Com a graça do Pai Eterno. Forte abraço, Diácono Kevin. Até daqui a pouco, né? Hoje o Kevin não veio aqui para o estúdio. Eu até falei com ele lá hoje mais cedo. Falei, mas você não vai lá no estúdio? Ele falou, Padre, mas eu não consigo. Eu tenho o terço daqui a pouco, né, Kevin? Isso. Mais às 17 horas, temos o terço lá no Santuário Basílica do Divino Pai Eterno. O Santo Terço dos Filhos do Divino Pai Eterno. Convido você para permanecer conosco na nossa programação e daqui a pouco está rezando conosco, agradecendo a nossa mãezinha, a mãe do Perpétuo Socorro, as graças que nós recebemos, também as que nós necessitamos, rezando este momento piedoso de devoção do Santo Terço. Forte abraço, Diácono. Parabéns desde já e nossas orações pela sua ordenação presbiteral, que é daqui uns dias, né? Isto, daqui 17 dias, dia 11 de dezembro, lá no Santuário Matriz do Divino Pai Eterno, conhecido como Igreja Velha aqui em Trindade, a minha ordenação presbiteral. Convido vocês para estar rezando conosco. Então, o nosso compromisso enquanto telespectadores, o pessoal que está acompanhando em casa, Kevin, vai ser te dar de presente esse ramalhete espiritual. Nós vamos rezar pela sua ordenação, para que seja um momento muito bonito na sua vida e desde já vai ser um presente para a congregação e para a igreja como um novo sacerdote missionário redentorista. Um abraço. Abraço, fique com Deus. Muito obrigado.